Bom dia, que Deus e os céus te guardem. Nesse dia, a minha oração hoje por você é para que Deus abra os teus olhos. Eu preciso que você me escute com bastante atenção, porque eu quero ser profeta de Deus nesse dia para a tua vida. Você crê que Deus ele pode abrir os teus olhos? O Espírito do Senhor falou ao meu coração que todos que ouvissem essa oração hoje, ele abriria os olhos. Eu quero que você, além de receber essa bênção, antes de abrir os seus olhos, você precisa abrir o seu coração para acreditar naquilo que eu vou falar aqui. Eu não acredito em coincidência nas coisas de Deus. Ele sabe por que você precisa receber essa oração. Antes de orar, tanto você que é minha ovelha querida, já estava me aguardando, e quem entra aqui pela primeira vez em algum momento do dia, eu quero que primeiro agora, você que está aqui comigo, ovelha querida, escreva aí abaixo o seu primeiro nome e a frase: Senhor, abre os meus olhos. Escreve aí, por favor. E você que está aqui pela primeira vez, eu quero te dar as boas-vindas. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde, que o Senhor te proteja. Você está aqui porque Ele tem um propósito na sua vida. E a partir de hoje, dessa data, eu estou te adotando em minhas orações. E eu quero te orientar que você se inscreva no canal para que sempre que eu entre aqui para orar, a minha oração chegue no seu celular gratuitamente. Assim que eu entrar aqui, sempre a oração vai chegar aí até você. Olha aqui abaixo, tá vendo aqui? Você verá a palavra inscrever-se. Eu quero que você clique. Quando você clicar, observe ao lado, você verá o símbolo de um sino. Clique também. E por último, você verá a opção todas. Você clica. Somente isso, tá bom? Clicar na palavra inscrever-se, clicar no sino e na opção todas. E todas as ovelhas que não deixaram ainda, clicaram nesse símbolo aqui do gostei, clique, porque é uma mensagem que você manda para o YouTube, tá bom? Que aquilo que eu falo aqui não é algo ruim, não é algo desrespeitoso. Então, ele faz com que outras pessoas conheçam essas orações. Eu estou com a Bíblia aberta aqui no livro de 2 Reis, no capítulo 6, a partir do versículo 15. Nós estamos começando o ano, um novo ano, e eu creio e profetizo que será o melhor ano da tua vida até então. Você crê? E logo nesse começo de ano, a minha oração, algo que o Espírito Santo colocou no meu coração para orar, para que Deus abra os teus olhos. Olha o que a Bíblia, a palavra de Deus diz. Tendo-se levantado muito cedo o discípulo do homem de Deus e saído, eis que tropas, cavalos e carros haviam cercado a cidade. Então o seu discípulo lhe disse: Ai, meu senhor, que faremos? Ele respondeu: Não temas, ou seja, não tenha medo. Não temas, porque maior são os que estão conosco do que os que estão com eles. Meu Deus, isso aqui é muito forte. Orou Eliseu, ou seja, o profeta ele ora, né? Orou Eliseu e disse: Senhor, peço-te que lhe abra os olhos para que veja. O Senhor abriu os olhos do discípulo e ele viu que o monte estava cheio de carros e cavalos de fogo, ou seja, ao redor daquela casa, Deus tinha enviado anjos para dar o livramento. Deus tinha enviado anjos para quebrar, para desfazer toda a armadilha que o inimigo tinha preparado. A Bíblia diz que o profeta e o discípulo estavam em uma casa e muito cedo o seu discípulo sai da casa. Quando ele sai, ele vê a casa cercada.
já estava tudo pronto, preparado para fazerem o mal para eles. E quando aquele discípulo vê aquilo, ele volta e fala para o profeta: ai, meu senhor, que faremos? A casa está cercada. Então o profeta disse: não tenha medo. Aleluia. E é o que eu digo para você nesse dia: não tenha medo, maior é quem está contigo. Levante uma das suas mãos agora, aleluia, diga: maior é quem está comigo, maior é quem está com você do que aqueles que querem fazer o mal para a tua vida. Maior é quem está com você do que quem está com aqueles que querem te prejudicar ou estão desejando que algo de ruim aconteça com você. A Bíblia diz que Eliseu, que era o profeta, ele orou. E quando Eliseu ora, Deus abriu os olhos daquele moço e aquele moço enxergou o livramento. A minha fé, ovelha querida, e eu vou orar com toda a minha fé hoje, é que Deus abra teus olhos para você ver livramento, para você ver as coisas dando certo, para você ver tudo que está à sua volta, que estava dando errado, começar a dar certo. Quando Eliseu, o profeta, ora nos olhos daquele rapaz e Deus abre os olhos dele, ele viu o agir de Deus. Porque antes ele tinha visto só os inimigos. Mas quando o profeta ora e Deus abre os olhos dele, ele vê o agir, ele vê o livramento. A minha oração, eu vou orar o Salmo 23 com você, porque esse é o ano do Salmo 23. E a minha oração é para que esse mês, aleluia, os seus olhos se abram, não para você ver problema, não para você ver o levante do inimigo, não para você enxergar, sabe, a fúria do adversário, mas para que você veja o livramento. Com seus olhos você verá as coisas dando certo, a bênção de Deus acontecendo na tua vida, a bênção de Deus te alcançando, aleluia. Você crê, ovelha querida? Assim como o mês está começando, o ano está começando, eu quero profetizar que esse mês você verá com os teus próprios olhos que Deus é fiel e você não está só. Amém? Você toma posse? Eu quero orar. No momento que eu orar, eu não posso colocar a mão nos teus olhos. Eu queria agora estar aí contigo aí agora para colocar a mão nos teus olhos e fazer essa oração. Mas como eu não posso, você mesmo vai colocar a mão nos teus olhos quando eu começar a orar. Logo depois nós vamos orar o Salmo 23, porque foi algo que o Senhor colocou em meu coração. Vamos orar o Salmo 23, os 365 dias desse ano. Amém? E quando terminar essa oração, você irá compartilhar também com 23 pessoas. Não quebre isso. Amém, ovelha querida? E hoje à noite, 18 horas, estaremos na segunda noite da nossa campanha de Daniel. Olha aqui. Minha agenda, minha caderneta está aqui. Meu pedido está pronto. Eu já apresentei a Deus ontem. Vou apresentar a Deus hoje. Seu bispo está em propósito de oração. E eu creio que grande será o seu testemunho. Amém. Glória a Deus. Deixa só eu mandar o beijo e a bênção para eu já orar. Lembrando, ovelhas de Belém do Pará. Hoje, às 20 horas. Hoje, às 20 horas, eu estarei liberando as senhas para a visita do profeta que vai acontecer no dia 14. Desse mês agora em Belém do Pará. Nosso encontro será lindo. Eu estarei liberando no meu Instagram. Instagram Bispo Bruno Leonardo. Tá bom? E deixa eu mandar o beijo e a bênção. Como eu sempre mando. O beijo e a bênção desta oração de hoje vai para as ovelhas que moram na cidade de Serra Talhada. Tem ovelhas de Serra Talhada comigo aqui agora? Acordaram cedo? Tem ovelhas? Ó. Um beijo e uma bênção. Que Deus abençoe vocês, que Deus guarde, que o Senhor proteja. E em breve, eu quero muito estar aí em Serra Talhada fazendo a visita do profeta. Amém? Nós vamos agora orar. No momento que eu começar a orar, eu gostaria que você colocasse a mão nos seus olhos. Tá bom?
Vou começar a orar agora. Senhor, nosso Deus e nosso amado e querido Pai, Senhor, nesse momento de oração, estamos, meu Deus, começando o nosso dia colocando o Senhor em nossa frente. Pai, e nessa oração, eu quero pedir pela tua filha, eu quero pedir pelo teu filho, pelas minhas ovelhas queridas, por todos aqueles que estão entrando aqui, Pai, pela primeira vez. Senhor, eu venho te pedir nesse momento que o Senhor abra os olhos do teu filho, que o Senhor abra os olhos da tua filha, que muitos até então, como aquele rapaz, só têm enxergado, meu Deus, o problema, o levante, a fúria do inimigo, portas fechadas, coisas dando errado. Mas agora, da mesma forma que o profeta orou e pediu a ti, Senhor, abra os olhos para que ele veja. Nesse momento, eu também te peço, Pai, abra os olhos da tua filha para que ela veja. Abra os olhos do teu filho para que ele veja. Que quando, meu Deus, terminar esta oração, que eles comecem a ver, a enxergar as coisas dando certo, o livramento que chega, as portas se abrindo, meu Deus, as bênçãos se apresentando para a vida deles, em nome do Senhor Jesus. Coloque a mão nos olhos e diga assim: Senhor, abre meus olhos para que eu veja o teu livramento e o agir do Senhor na minha vida, em nome do Senhor Jesus. Diga: eu creio. Ore assim comigo agora. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera a minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Prepara-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unge-me a cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todos sempre. Ore assim comigo agora. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. E você diz: amém. Diga: glória a Deus. Com toda a minha fé, eu creio que Deus abrirá teus olhos para você ver livramento e coisas boas acontecendo na tua vida. Amém, ovelha querida? Antes de você sair, não saia sem fazer isso, não quebre isso. Eu quero que você, que está recebendo a bênção do Salmo 23, compartilhe essa oração também com 23 pessoas. Só você clicar aí abaixo em compartilhar. Você pode copiar o link e só colar em 23 contatos do seu WhatsApp, tá bom? Coloque esse link também nos seus status, tá certo? 18 horas, nós voltamos. E uma coisa muito importante: eu já te disse que te amo hoje. Te amo, ovelha querida. Tenha um bom dia. Que Deus te abençoe.